Vocês? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje é muito especial porque eu estou aqui com mais um mês aniversário do Zezé. Então, hoje nós estamos aqui com o 9º mês aniversário da nossa beleza. Então, se vocês querem ver o 9º aniversário do Zezé, venham comigo. Todos os meses eu gravo um vídeo a celebrar o mês aniversário do meu hamster, o Zezé. Então, este é o 9º aniversário do Zezé, portanto, foi há 9 meses que eu fui à Petlândia no fórum da guia e eu comprei o meu Zezé. Eu gravei o vlog, portanto procurem aí, que vai estar aí. Eu vou deixar nos cards. Portanto, já foi há 9 meses fantásticos que nós temos a nossa fofura e ter um hamster é uma experiência muito boa. Então, hoje nós estamos aqui para comemorar então os 9 meses do Zezé. Todos os meses de aniversário há um tema da festa. E o tema de hoje é um tema um pouco diferente, mas que eu achei muito giro fazer. Então espero que gostem e para os próximos meses aniversários eu vou querer que vocês deixem em baixo nos comentários sugestões de temas. Porque afinal já faltam poucos meses aniversários para o grande ano do Zezé. Portanto, já só falta o 11º, já só faltam fazer mais 2 meses aniversários a seguir a este. Portanto, deixem aí em baixo temas que vocês acham que eu posso fazer e talvez um do vosso tema seja escolhido. O tema de hoje é um tema bem diferente, porque o tema do mês aniversário do Zezé é um tema de material escolar. Eu achei muito giro o resultado com que ficou e já estão aqui uns convidados também. Eu acho que ficou muito engraçado, assim, vocês já vão ver. Então agora vamos lá ver a decoração da festa. Abrir o presentinho deste mês, então vamos lá. Parabéns a você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para o menino Zezé. Uma salva de palmas. É! Então, pessoal, agora nós vamos abrir o presente. Na verdade, o presente não está embrulhado, não é? Mas eu vou mostrar-vos o que é o presente. E este presente, com certeza, Zezé vai adorar, porque Zezé adora comer. Então, eu acho que de certeza que ele vai gostar deste presente. E o presente de hoje é... Então, o presente que o Zezé recebeu nestes 9 meses é um saquinho de comida da Riga. Esta marca é uma marca muito boa de comida para roedores, animais, assim. E ela é uma mistura própria para hamsters. E com certeza ele vai adorar. Então, ele veio com a alfarroba também. E uma das coisas que este mix traz é biscoitinhos. Olha. Biscoitinhos em forma de flor. Aqui. Olha só. Então nós vamos comprovar se o Zezé gosta de comer flores. Vamos ver. Zezé!
história é muito boa e eu recomendo a quem tem coelhos, hamsters, porquinhos da Índia a comprar esta ração. O Zezé adora. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o vosso gostei aí em baixo, de se inscreverem no canal e de visitarem as nossas redes sociais. E não se esqueçam também de acompanhar os outros vídeos com a Beleza. E quero também dizer que o Zezé tem uma página no Facebook só dele, uma fanpage, e o link vai estar na descrição. Foi isso? Um beijo para vocês e tchau! Tchau, senhores!